you <music> Você está no canal No Radar Vascaíno, eu sou o Edinho RJ. Caso seja a sua primeira vez aqui no canal, seja muito bem-vindo. Comenta, compartilha, deixe seu like, se inscreva e ative o sininho para receber todas as notificações. Se você quiser ajudar o canal, seja membro. A partir de R$ 2,99, você ajuda o canal. Você também tem a opção do Pix, noradarvascaíno, arroba gmail.com. no radar vascaíno, arroba gmail.com. E aproveita e segue também a gente nas redes sociais: Instagram, arroba noradarvascaíno e Twitter, arroba radar underline vascaíno. Minha gente, preparem a sua pipoca e o seu refrigerante, porque hoje, a partir das 16 horas, com transmissão na Vasco TV teremos a entrevista coletiva da administração é, a diretoria administrativa vai né, prestar uma coletiva de imprensa hoje às 16 horas e os temas citados da coletiva serão o seguinte a transação tributária com a pgfm e os efeitos financeiros da transação do RC é, o objetivo da coletiva é tratar exclusivamente da transação tributária com a PGFN e os efeitos financeiros da transação do RCE para o clube. Portanto, fique ligado, 16 horas na Vasco TV, teremos essa coletiva e, como eu avisei, prepare a pipoca e o seu refrigerante, porque o filme vai começar. E a rodada 33 do Campeonato Brasileiro da Série B, que começou na segunda-feira, teve jogo ontem também. Aliás, foram cinco jogos. Desses cinco jogos, quatro interessavam ao Vasco e apenas um teve um resultado favorável, o outro um resultado mais ou menos e os outros dois desastrosos. Vamos a eles. O Cruzeiro empatou na segunda-feira, jogando contra o Vila Nova em 1x1. Ontem, as partidas foram as seguintes: o Vitória jogando em casa, perdeu para o CSA por 1x0. O Brasil de Pelotas jogando em casa, perdeu para o Havaí também por 1x0. O Remo, em quem diria, perdeu em casa para o Londrina por 1 a 0 O Brusque venceu o Náutico por 4x3. E o Goiás. Empatou com a Ponte Preta em 2 a 2, após estar perdendo por 2 a 0 e conseguiu o gol de empate praticamente no último minuto de jogo. Com esses resultados, a situação do Vasco não ficou nada boa. Agora, o, o nosso clube está a sete pontos do G4, precisando da vitória urgente em cima do Guarani para poder ocupar a sétima colocação, porque o Vasco não vai passar do sétimo lugar. A classificação, por enquanto, da série B é a seguinte: o Coritiba tem 58 pontos e é o líder; o Botafogo 56 pontos é o vice-líder; o Avaí, com a vitória de ontem, subiu para 56 pontos, ocupando o terceiro lugar; e o Goiás, com empate, ficou com 54 pontos. Na sequência tem o CSA em quinto com 51. Em sexto o CRB também que ainda joga com 51 e o Guarani em sétimo com 49 pontos. O Vasco aparece na oitava colocação com 48 e precisando urgentemente vencer a sua partida para ainda tentar ter chance, né, de classificação para a Série A. O jogo do CRB será também amanhã. É contra o Sampaio Correia. O jogo vai ser lá no Rei Pelé, tá? E, completando a rodada, hoje tem dois jogos. O Guarani, o Curitiba, aliás, joga com o Operário do Paraná, lá no Povo Pereira, e o Botafogo encara o Confiança no Engenhão. Portanto, meus amigos, a situação do Vasco está muito, mas muito comprometida e muito difícil da gente conseguir essa classificação para a Série A. Só realmente um milagre muito grande para o Vasco conseguir a classificação. Eu queria saber se você concorda comigo, e portanto, se você puder, comenta aí o que, que você acha, se ainda tem esperança para o Vasco se classificar para a Série A. Tá ficando difícil. Se perder o jogo amanhã ou empatar, eu praticamente. Joga a toalha. E a diretoria do Vasco já está colocando à venda os ingressos para a partida de domingo contra o Botafogo às 16 horas. Ingressos a partir de R$ 12,00 na, naquele sistema promocional. Né? No próximo domingo, dia 7 do 11, o Vasco enfrenta o Botafogo em São Januário às 16 horas em partida válida pela 34 quarta rodada do Campeonato Brasileiro da Série B. A carga de ingressos aumentou de 15 mil para 20 mil. E a partir de hoje, já do meio-dia, os ingressos estarão disponíveis para a torcida Cruz Maltina e começam a ser comercializados através do site www.sóciosgigante.com.br ingressos. O valor dos tickets varia de acordo com a categoria de sócio gigante, incluindo não sócios determinadas categorias precisam fazer apenas o check-in sem qualquer custo para aquisição do bilhete além da troca do ingresso o vasco aumentou o número de pontos de troca e o torcedor pode conferir os locais e horários acessando o site ingressos promocionais de arquibancada terão preços populares a partir de 12 reais os valores cheios para vasco e botafogo são 40 reais arquibancada e R$ 100 reais a social. O importante, vale lembrar que os torcedores que já estiverem com o esquema vacina completo, seguindo as orientações da Secretaria Municipal de Saúde, não precisarão fazer o teste de antígeno para a COVID-19. As vendas ficarão disponíveis até às 12 horas do dia do jogo. Não haverá venda de ingressos em pontos físicos. A comercialização dos bilhetes se dará novamente por escalonamento de rating de sócio. Portanto, fique ligado aí no seu plano para que você possa adquirir o seu ingresso. Vamos ver como vai ficar o caldeirão domingo, após o jogo de amanhã entre Guarani e Vasco. Jogo esse que confesso que estou bastante preocupado. Bem, minha gente, esses eram os assuntos que eu gostaria de abordar agora. E no Radar Vascaíno volta a qualquer momento. Um forte abraço para você e a gente se vê. Valeu!